foi meio atípico. Eu acabei deixando o calor do navio acabar estragando duas marmitas minhas. Então eu perdi duas refeições. Então eu vou ter que comer o dobro aqui. O que seriam 200 gramas de frango, vão ser 400 agora. E vamos lá. Para. Então, fala galera da Growth. Mais uma vez aqui com o Coleman brasileiro aí, ó. Vamos treinar hoje. Treino de perna, né? Naquele estilo old school. Eu tô todo quebrado aqui ontem mesmo. Nossa, no treino de boxe. Então assim, ó, chegou agora do serviço, né? E vai mandar o quê? Duas refeições? Caramba! Hoje, infelizmente, com calor, né? O navio é um ambiente quente e pelo fato de ser uma estrutura metálica, acumula muito calor. Acabei perdendo duas marmitas estragadas. E vamos compensar aqui numa refeição só. Tá fazendo uma refeição monstra, né? Utilizar uma bacia pra bater todo o nutriente necessário do dia. E é porque tá em conta, tipo. Aqui eu tenho 5 ovos inteiros e vou comer aqui com pão integral. Eu não costumo comer pão integral, geralmente é mais no arroz, na aveia mesmo. Mas vamos abrir uma sessão aqui e a gente vai preparar o ovo para aguentar esse tranco aí. Pô, chamei John agora aqui pra gravar isso aqui. Eu tava mostrando umas fotos da competição, alguns vídeos da competição lá na Itália que eu participei, e do nada o cara apagou, velho. Começou a roncar ali do nada. Eu vou mostra aqui, eu queria que vocês... Pô, bora treinar, velho. Já perna aí, velho. Aí, por isso que eu falo, não gosto nem de parar pra descansar. Eu chego do trabalho, eu já vou treino logo, porque se parar o corpo sente, entendeu? É complicado, mas vamos lá, vou jogar água no rosto aí. Vamos pra cima. Pra cima. Hoje vamos treinar, treino perna, treino raiz, no estilo Coleman. Às vezes é cansativo, exaustante, dá vontade de desistir, mas eu penso que minha vontade de vencer é maior do que qualquer desculpa, qualquer adversidade. E eu paro de pensar e simplesmente ajo, boto o meu objetivo em mente, né, como um norte, e continuo na jornada. Para muitos a noite é um período de descanso, para mim a brincadeira tá apenas começando. Let's hit, baby! Nós militares temos características marcantes, como espírito de sacrifício, abdicação e vontade de vencer. São agora 9 horas, depois de uma rotina longa de trabalho, de cobranças, de responsabilidade, mas eu tô aqui, fazendo aquele treino old school. Então, aqui é meu refúgio, é onde eu extravaso minha energia, é onde que eu me conecto, eu faço conexão mente e corpo, é onde eu mantenho o meu foco. E o treino já começa, né? Com o aquecimento, que é montar tudo equipado. Então vamos lá. Então a gente já tá aqui. Ele tá ali, ó, tirando alguns pesos, parando ali, ó, porque agora a gente vai fazer o treino de perna. E a parada vai ficar pesada, viu? Vamos ver aí como vai ser. Treinar em casa foi uma forma que eu criei de, mesmo nos dias que eu saio tarde,
eu consegui treinar e não tem desculpa de ter que me arrumar pra academia, ou então a academia já vai fechar. Então aqui eu treino a hora que eu quiser, a hora que eu chegar, a hora que eu tiver. Então vamos lá, hoje eu treino a perna. É um pouco limitado o treino de perna, mas vou fazer exercícios básicos que estão me garantindo alguns resultados. Vou começar pelo agachamento. De aquecimento e vamos aumentando a carga progressivamente e diminuindo o número de repetições. Ei! 2. Vai. 3. O mais importante não é nem a carga, é a execução. Você vê que o atleta é de Palmeiras. Tem um movimento correto, boa execução, isso que é o mais importante. Muita gente se preocupa em colocar carga, colocar peso, nada mais passa de satisfação do ego, né? Mas o importante é a gente fazer o correto. Trinta e cinco, né? Hey baby! Ei! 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 Pode deixar! Uma. Vai. Dois. Vai. Três. Vamos. Quatro. Bora. Cinco. Seis. Vamos. Sete. Vai. Oito. Vai. Vamos. Dez. Sete. Então, pessoal, depois do agachamento, é um exercício completo para a perna. Eu vou isolar um pouquinho, vou fazer a parte posterior e glúteo, que é um músculo que eu tenho bastante dificuldade, já tenho uma deficiência. Vamos fazer o stiff. É isso aí. Então, já são quase 10 horas aí e a gente tá aqui, ó, na luta, fazendo um stiff. É, segundo exercício do treino de perna de hoje, com o Coleman brasileiro aí. Então, antes de mais nada eu queria falar que infelizmente eu tô com um problema na coluna, tô em tratamento, o fisioterapeuta acabou pedindo para ter cautela em algumas coisas, então a gente não tá treinando tão pesado como deveria. Então assim, ó, eu geralmente quando estou em preparação pela minha categoria, eu treino perna uma vez na semana, eu faço já completo, quadríceps, posterior, e acabo dando uma ênfase maior em outros grupamentos, mas não deixando de lado a perna, que também é importante. Então a gente tá aqui e tá dando o nosso máximo dentro do nosso limite. Então aqueci com peso moderado. Agora vamos aumentar a carga. Ah. Ei, baby! Ei! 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 Ah. Ei! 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 Às vezes é muito difícil, é cansativo, né? E
E mesmo não sendo o meu 100%, eu tenho que dar o meu 100% desse momento que eu tô, né? Não é o 100% ideal, mas o importante é estar sempre evoluindo, né? Nem que seja um pouquinho. A série de passada é a seguinte, né? Eu faço uma ida com colete e com os pesos, largo os pesos e volto só com colete. Faço isso 10 vezes. Então vamos lá. Isso ajuda a melhorar a profundidade dos cortes das pernas. Não tem chuva, isso aí, quando você luta em prol de um sonho, de um objetivo, você não pode deixar nada te abalar. Finalizado o treino, né? Foi um treino rápido, porém intenso e com um nível de carga moderado para alto. Eu costumo fazer 20 minutos de um cardio de uma intensidade moderada para alto também, né? Um exercício militar, o trote militar. Eu vou trotar durante 20 minutos com peso, mas isso que demanda um grande gasto energético. Vamos hoje! A gente chama de corridinha, né? Que é o conhecido trote militar. É uma corrida que é armado e equipado com os equipamentos de combate e é numa coletividade, né? Num grupo, de uma tropa. E esse deslocamento em conjunto, a gente tem um espírito de corpo, né? É o companheirismo, é aquele espírito de um ajudando o outro e com isso os militares aguentam correr por quilômetros sem se cansar. Que vai todo mundo no mesmo ritmo em prol de um objetivo comum. Agora termina a minha parte de treino. Eu vou comer, fazer minha refeição pós-treino. Vou adiantar algumas coisas para amanhã. E amanhã começa tudo de novo, como vocês viram, minha rotina. Consegui fazer tudo dentro do tempo, né? Utilizei as 24 horas do dia. E é aquilo, o tempo é o tempo que se tem. E quando a gente quer fazer uma coisa, a gente dá um jeito. Quando a gente não quer, a gente dá desculpas. Então é isso, nunca deixe de acreditar nos seus sonhos e faça tudo o que estiver a seu alcance para conquistá-los. Fim de treino, agora é a hora da refeição pós-treino, mas antes da refeição, vamos guardar os pesos. Então a gente vai responder essas perguntas aqui. Acabamos de fazer um treino de perna hardcore, pegada old school. E para reconstrução muscular, né? Nada melhor que uma proteína da melhor qualidade, com melhor sabor. Suplementos. Esse é qual? Esse é o mousse de maracujá. Mousse de maracujá. Aquela sensação daquela sobremesa da vovó do almoço de domingo. Então, você pode ter todos nos seus pós-treinos. Então, eu quero agradecer aqui, ó, a Eusébio, o Coleman brasileiro, pelo convite aqui. Foi uma experiência incrível para mim. A base é algo assim que é muito lindo.
É um condomínio mesmo, tem casas, né? Dos tenentes, do pessoal mesmo, assim, que tem as patentes mais altas. E é bem preservada, né? Então a praia é algo de outro mundo, é algo lindo, sim. Então eu só tenho a agradecer esse cara aqui pelo convite, por essa experiência, por ter passado por isso. Eu tenho certeza que qualquer pessoa gostaria de conhecer, de estar próximo. Então assim, agradeço bastante. E é isso. Vamos ver aí, marcar para fazer mais vídeos assim, porque eu tenho certeza absoluta que o pessoal vai gostar muito de conhecer esse universo aqui, que não é tão conhecido, né? As pessoas têm muita curiosidade em saber como é a rotina. Então assim, eu conheci, como deveria, né? Mas assim, eu conheci um pouco e se for possível eu também pretendo conhecer um pouco mais. Então eu espero que o pessoal goste, eu tenho certeza que vai gostar. E aí a gente vai marcar para fazer mais vezes aqui, até mesmo para aprofundar um pouquinho mais. Porque além de ser algo muito bonito, é algo que é muito importante para o Brasil e para o mundo. É a Marinha, né, que ele serve com tanto amor e com tanta garra para nos servir da melhor maneira possível. E eu me sinto agradecido e lisonjeado, né, de receber o Ed, a esposa dele, o John, da Jorge Produções, né, de ter uma experiência, trocar experiência com uma pessoa que tem uma história de vida incrível, uma história de superação, uma história de garra e determinação, que são características indispensáveis na vida de um militar. E mesmo sem ser militar, o Ed é um guerreiro, é um vencedor, entendeu? E o esporte é isso, as pessoas que vão ter sucesso no esporte são essas pessoas que tem garra, que tem determinação, que independente de qualquer circunstância e dificuldade, dá o seu melhor a cada dia, entendeu? Foi uma experiência incrível, o Ed é uma pessoa maravilhosa, né? Os resultados estão, os frutos ele está colhendo de ser essa pessoa com tanta garra. E eu só tenho a agradecer a amizade, que essa amizade se perpetue. E já falei para ele que ele se sentia aqui, ele se sentia em casa, né? Mesmo sendo um ambiente militar, porque ele possa ficar à vontade. E eu acho que daqui a gente vai ter uma grande amizade, né? Pode ser levado pro resto da vida. E aquela coisa, ele falou assim, um ambiente militar, mas a gente aqui tá em casa, né? João mesmo. Exatamente, o cara super gente boa e acolheu a gente aí com coração aberto. É aquela história, né? Ele faz o que ele gostaria de que fizesse com ele. Então ele trata realmente a pessoa como a pessoa gostaria de se sentir quando chega na casa de alguém. E isso é incrível. Assim, a gente se sentiu em casa, não teve. Assim, foi a melhor experiência que eu já tive. Então é isso. Eu quero agradecer a todos aí. Mandem mensagens para ele, positivas, porque ele está em preparação, vai subir no Mr. Olympia Amador e com certeza ele não tem esse pensamento. Ele, assim, ele é muito focado e não quer também criar expectativa para ele, mas eu vou criar expectativa sim. Eu vou falar que o cara vai buscar o Procard e com certeza vai subir aí entre os melhores. E no Olímpia é realidade aí em breve com certeza esse cara vai estar no Olímpia e vai representar muito bem aí nossa nação brasileira aí, mundo afora. Independente de resultados e classificações, eu vou dar o meu melhor a cada dia, mesmo com tanta dificuldade, com todo o tempo escasso que vocês vão ver nos vídeos que vão para Golf, né? Eu vou dar o meu melhor e é uma coisa que eu trago comigo também, né? Que a lei do esforço nunca trai. E eu vou me esforçar, pode demorar 1, 2 anos, 3 anos, mas vou fazer o meu melhor para atingir meu sonho, que é ser um fisiculturista profissional. Então é isso. Quem gostou, curte, compartilha, se inscreve no canal, porque vai ajudar bastante aí. E se vocês quiserem mais vídeos com esse cara aqui, o Goleman brasileiro, oh baby, light baby, comentem aí embaixo, porque com certeza, eu tenho certeza que vai chover de comentários aí pedindo esse cara de volta, porque o cara é sensacional. Tamo junto.